Vaga! Bundo! Tadadão! Vaga, estamos aqui com o seu, com o nosso Paladins. E deixa seu joinha aí, comentário. E se você não é inscrito no canal, se inscreva. Tem vários vídeos aí todos os dias. E hoje a gente vai jogar Kakessi. E muito obrigado a você que deixa aí os seus comentários aí com dicas. Isso é muito importante, a gente está sempre lendo aí e sempre comentando também os seus comentários. E principalmente é aprendendo com vocês também. Shoulders Então vamos back, lá, a gente tem uma espécie wrist aqui loose, de personagem que dá back to dano. mark, Ele deu uma and jogadinha chest piece básica here. aí. Ela é bem complexa até. Vamos ver aqui. Eu vou pegar esse Cronos, galera, porque eu tô achando que esse escape aqui, ele é muito bom, né? Ele confunde bastante o adversário. E como não tem ninguém de escudo lá, por sorte, né? Não tem ninguém, ó. Não tem Prepare nenhum for tanque lá, battle. então não, normalmente eu pegaria essa habilidade aqui, né? O Demolidor. Mas eu peguei esse Cronos aí. O pessoal também falou que é muito bom. Pra ela, acho que vai fazer muita diferença. Aqui temos o tiro normal, aqui umas flechinhas. Aqui temos um Q pra revelar. E um tiro aqui que dá mais dano. Ah. Então, vamos lá. Vamos lá, um Let segundo. the battle begin. Vamos. Nós estamos aqui com o Jean e mais um outro cara tanque. Então, a partida aí tá muito favorável pro nosso lado. Embora o outro time só tenha dano, né? Que às vezes também esse cara se vai Sim. jogar muito. Cadê? O cara colocou a torreta dele lá atrás? Não, nada, mano. Cadê o cara? Eu tô atirando lá. Tô recuando. Ai. Pô, ela é bem difícil aí a mira dela aqui. First blood. Opa, Primeira duas saiu. Tá eliminação. difícil, hein? Recuperar minha vida. Ok, rushando lá. Opa, matei um. Ok, matei um aqui, coloquei escudo. Aqui do meu lado, ó, Cris. Do meu lado, Tô atirando paradão. aí, tô atirando aí. Tem bastante dano. Botaram o shield dele. Ele tem um É shield. ele Eu tem shield. expulsei ele. Ah, meu botão direito expulsa do negócio, cara. Nice. Ele foi lá pra trás agora, ele tá miado pra caramba. Matei mais um. Só controlando a posição aqui. Sim, vamos pegar, vamos pegar. Pegamos. Caiu um cara de dano aí, cadê? Overtime. Chegou o menino aqui, mano. 99%, que sacanagem. Tá quase morto aqui, ó. Boa. Boa. Que é isso, rapaz? Esse mapa aqui é muito favorável pra esse personagem, hein? Eu gosto desse mapa. Cadê, mano? Tem gente tirando em algum canto, eu não tô vendo. Ó, tem um sniper aqui chegando aqui atrás, Chris. Atrás? Não tô vendo, não. Vai matar ele? Tá em cima de você aí. O cara flutuou no ar? Que é isso aí, mano? Not yet. Boa, Boa! time. Você viu isso, Cris? Essa bola de Flutu? fogo que eu mandei aí? Que Foi? isso, ajudou muito, mano. E eu atirei justamente aí no bagulho pra revelar, pra ver se alguém me ajudava, mano. Tô quase Eu morrendo. ouvi, mano. Bem na hora que revelou, eu vi que você tava com a vida ruim. Tinha um cara com você. Falei, puta que pariu. Eu falei, eu não vou conseguir chegar lá, né? Eu só mandei o. Nice. Foi linda, moleque. Ok, matei o turbo. Quando eu pegar aquele ali de 800, eu acho que vai ficar bom, hein. Ok, tô de escudão aqui. Vem cá, vem cá. Tá quase chegando, Chris. Tá quase chegando. Boa. Tem um sniper lá, mano. Chatão. Pô, esse mapa Tá aqui ele é quase. muito boa, velho. Vai, vai, ai. Fudeu. Vou morrer. Tô recuperando Consegui HP aqui. sobreviver. Nossa, fiquei com 47 de vida, Chris. Putz, quase, cara. Ah, o cara foi lá pra trás pra perseguir, velho. Sim, tô vendo. Ui, ui. Cadê o time, bo? Putz, mano. Vamos garantir esse ponto aí. Vamos garantir esse ponto aí que Vai, vai ficar nice, vai. Tô mano. de escudão, tô de escudão, tô de escudão. Eu tô lá. 1.700 de vida. Tô voltando, Vou tô dar indo ruim, longe. tô vazando. Nossa, eu fui esperar. Eu devia ter esperado um pouco mais, mano. Acho que com dois lá já dava pro time chegar. Comprei montaria e refúgio. Voltando. Nossa, eu levei o cara, mas também é muito custo. Perdi muita vida. O ruim quando eu chegar muito perto, próximo da base, você nasce já em cima do negócio, né, velho? Ok, já foi. Agora a gente empurra. Vem, time. Só vem, só vem, só vem, só vem, só vem, só vem, só vem. Ah, mano, chegou mais um aqui. Empurramos. Boa, nice, moleque. Nice. Foi muito bonito isso aí. Caraca. Olha, tá matando muito, hein, mano. 9 kills. Ok. Como é que vem as 20%. mortes? É Tatab. 20%, Ah. 20%. Vamos ver agora.
4 segundos. Ela era 5 segundos, agora tá com 4 segundos. Nossa, mano. Se esse jogo durar, eu vou tentar colocar o terceiro, mas é 1.200 pontos. Eu acho difícil. Não, bom que cada, tipo, 4 skills que você usa, você ganha basicamente uma, né? De cooldown. É, essa aqui, ó, 4 segundos, mano. Agora eu posso tuf, tuf, tuf e pular. Isso ajuda muito, mano. Nossa, fica desse jeito que você ficou, Chris. Em cima dos negócios lá, atirando de longe. Então, esse mapa é muito favorável pra ela pra fazer isso, cara. Porque ela dá... Ih, cara, foi bugar errado. Ela dá muito dano, né? Cheguei. Já tem 2 aqui. Mandaram bomba aqui. Eu não vou conseguir segurar muito, não. Meu escudo já tá indo pro saco. Acabou meu escudo. Não tem ninguém do time. Vazar pra dar um cooldown. Opa. Ele me pegou. Por onde? Cadê? Coloquei escudão aqui. Boa! Tipo isso aí, viu? Nice! Que linda, Cris! Do céu, velho! Ó. Porra, para de sambar, arrombado. Atrás de você. Mano, puxa, tá quase morto, cara. Na frente aqui, ó, em cima. Tem 2. Tem 2 em cima atirando aqui. Vou voltar pra ficar aqui mais tempo. Morri. Okay. Ixi, quase que eu fui pra fora do mapa. 93%, mano. Eles estão pegando. Tô chegando. Uf, eu me joguei lá no centro, lá. Nossa, quase, mano. Tô aqui, hein. Boa. Nice. Isso aí, mano. Tira meu escudo aqui. Muito bom, hein. Nossa, eu tô matando pra caralho, hein, mano. Nem parece o que ele jogando. O que é isso, mano? Acho que eu contratei um coreano pra jogar no meu lugar aqui. Só tô tocando a voz de cima, hein. Que é isso? Ué, é Chris. O monstro de Cassie aparecendo, surgindo. Aqui, tô de escudão aqui. Isso, pega aí, Chris. Pega por trás. Vai, vai, vai. Ele tá no meu target. Boa. Aqui embaixo. Boa! Tem que vazar. Isso! Nossa senhora. Nossa! Não contava com o cara lá embaixo. Pelo menos o carrinho andou. Nossa senhora, mano. Ué, 700 pontos. Ah, mas nós vamos levar esse carrinho. Eu tenho certeza. Agora eu acredito. Nunca critiquei esse time, mano. Nunca critiquei. Essa vai ser... Caraca, quem tiver esse carrinho aqui, essa vai ser a partida mais... Nós estompamos outro time, cara. Caraca. Cheguei de escudão. Só vem, time. Só vem, tem gente muito miada aqui. Nossa. Nossa, o cara me deu um ult só, mano. Ah, não, gente voando lá, ó. Voando em cima, em cima, em cima. Tem por trás, já morri. Aí, tem um minuto. Ai, carrinho, anda, carrinho. Botei escudão. Bring out the big guns. Ok, empurra. Tô chegando. Ah, morri, mano, morri. Meu carrinho falta 1 metro. Puta, tem muita gente. Nossa senhora. Nossa senhora, mano. Mais uma que a gente empurrar. Vai, vai, time. Vou esperar o time chegar aqui, porque... Espera. Espero que eu tô chegando eu e mais um cavaleiro aqui. Sim. Vai, chegamos. Agora em ganho. Nice! O cara veio atrás de mim e se fudeu, perdeu. Deixa o joinha aí.